não está com toda a pujança, mas dá para ter uma ideia de quão bonito é. Right 2, exit 8, State Route 148, Chester, Old Exit 6. Yes, estou cuidando da narração aí. É da 8 aqui. In 1,000 feet, turn left. Vira à esquerda ali. Turn left on West Main Street. Gira à esquerda aqui. In 3/4 of a mile, turn left on Pleasant Street. Saímos da rota, né? Percebe aqui. Saímos da rodovia. Perímetro urbano aqui agora. E a paisagem continua, ao meu ver, bonita ainda. In half a mile, turn left. Vamos virar à esquerda ali na frente e encerrar o vídeo. Chegamos aqui na cidade de Chester, cidade de Canérica. Vamos virar à esquerda. Turn left on Pleasant Street. A gente encerra o vídeo. Deixando aí um forte abraço para todos os visualizarem. Deixa um like aí, um comentário aí para o professor Wilson Duarte. Filma In tudo half a Duarte. Mile, turn right on Liberty Street.